E o time de basquete Unitri Magazine Luiza segue firme nos treinos para o NBB. Após uma vitória no jogo do último sábado contra o Minas Tênis Clube de Belo Horizonte, num placar de 82 a 61, Uberlândia já se prepara para enfrentar a equipe do Espírito Santo Basquete. O resultado positivo no clássico colocou fim à série de duas derrotas seguidas por parte do Uberlândia, que se manteve na sétima colocação no NBB6, com campanha de 14 triunfos em 24 duelos. O destaque foi o Ala Aldrey, que se tornou na disputa contra o Minas Clube o oitavo jogador na história do basquete a completar 200 jogos em sua trajetória no NBB. Jogadores como Valtinho e o Pivô Cipolini também foram peças determinantes para a vitória dos mineiros. Para o jogo de hoje à noite contra o Espírito Santo Basquete, o elenco não conta com a ajuda do ala norte-americano Rashad McCant, que foi afastado em definitivo do time pelo diretor-presidente da equipe, o Wellington Salgado. O jogador que deve deixar a cidade na quarta-feira não chegou a jogar nem três meses na equipe de Uberlândia. Já o pivô Leonardo, que cumpriu suspensão automática pela expulsão ocorrida no jogo contra o Paulistano, em São Paulo, deve entrar em quadra nesta segunda-feira.